के माह में रहते ही। Fim de aceitar não. Me passou uma coisa, mas era outra totalmente diferente. Mas aí quem vai ficar de frente lá é a mulher dele, cara. Um cargo de... Mais perto do supervisor. Bom, que é o sócio. Ele já me chama pra poder trabalhar de padeiro. Quer dar meu coro aí? Que não é o combinado. Não é o combinado. Mas diz que cresceu, é só pensa pai mesmo, vai mais. Já assim, eu sei que a linha da padaria vai ser muito pacífica. E quando tem muita gente assim, pra mandar, você tem que saber o que tá mandando.
Ainda mais o cara que nunca trabalhou com padaria. Totalmente diferente. Quase 10 horas da noite de lá. Pode fazer o contrato, se ele danificar um errozinho lá que ele cometer, vai ter que pagar 33 mil reais de indenização. Gastou pra caralho.